Você vai fazer uma trip de fim de semana e não sabe o que levar na mala? Relaxa que eu te ajudo. Oi, biscas! Oi, biscos! O meu nome é Carla Bruna. Estou novamente aqui em Foz do Iguaçu, hospedada no Hotel Colonial Iguaçu. E eu vim aqui para passar o fim de semana de Páscoa, né? O feriadão, sexta, sábado e domingo. E daí, tá aquela coisa, né? Aquele climinha de meditação que a gente não sabe se tá frio, se tá calor, não sabe o que leva na mala. E olha, eu montei minha mala e quero mostrar pra vocês tudinho que eu trouxe. Uma mala básica que vai dar certinho pra esses dias que eu vou estar aqui. E na verdade, é aquela mala que tu já vem assim meio preparado, sabe? Vai ter coisa que você não vai usar, mas se precisar, você tem ali. Então, já vou pedir pra você deixar aquele likezinho maroto pra fortalecer o vídeo. E aproveita e se inscreve no canal pra acompanhar essa trip, porque eu tô compartilhando assim tudinho. Amanhã vai ter passeio na Argentina, enfim, fica ligado. Então, bora conferir como fazer uma mala pra esses dias. Eu começo colocando tudo em cima da cama. E eu vou dizer para vocês que essa mala está com mais coisas do que deveria ir. Por quê? Aí tá ali em média entre 19 e 25 graus. Então eu preciso de umas roupinhas de calor, como eu também preciso de umas roupinhas assim um pouco mais quentes. Mas enfim, como que eu separo essas roupas? Vou dar um exemplo daqui. Eu separei por ocasiões. Eu sei que eu terei duas noites lá, que possivelmente eu irei sair, então eu separei dois lookinhos assim mais noites. Já o sapato, esse tênis eu vou ir comigo no pé, então ele não vai ir dentro da mala. E aqui tem tipo uma rasteirinha, que ela é um pouquinho mais bonitinha, que eu vou poder usar lá para bater perna, que vai combinar basicamente com tudo que eu tô levando. Eu sei que durante a trip eu vou precisar fazer provavelmente mais de uma troca de roupa por dia. E o que me ajudou foi levar a maioria das coisas em pares. Então, tô levando duas blusinhas de manga curta, duas de manga comprida, tô levando duas calças, um short, porque possivelmente eu vou usar mais as calças, sem contar que eu vou ir com uma calça no corpo durante a viagem. E aqui eu separei um vestidinho e um macaquinho. Se a temperatura tivesse aí mais para calor, sem dúvidas, essa parte aqui de roupa seria bem menor, porque já sairia as duas blusas de manguinha curta, já sairiam também as calças, só iria com a calça no corpo. E enfim, pijaminha, toalha de microfibra, gente. Isso aqui é uma maravilha para quando você vai viajar, porque ela seca super rápido e ela é muito compacta. Então, ocupa pouquíssimo espaço dentro da mala. Aqui eu tô levando dois biquínis, a canga, as minhas calcinhas e meias. Aqui são alguns produtinhos de higiene. E aqui vamos de maquiagem, pente, documentações e óculos de sol. Eu abri aqui a necessaire para vocês e nessas viagens curtas eu costumo levar as coisas assim, a mostrinha, que super dá certo. E se você for viajar de avião, é importante levar sempre desodorante roll-on, porque não pode entrar com desodorante aerosol na mala de mão. E nenhuma das embalagens pode ser aí superior a 100 ml, tá bom? Aqui é o resultado final da mala, coube tudo certinho, sem precisar sentar na mala para fechar, vai ser bem tranquilo. Eu costumo deixar assim, ó, a toalha mais abertinha. Essa peça, por exemplo, que ela tem um bojinho, eu deixo ela aberta assim. Provavelmente dá uma amassadinha no bojo, mas ele não vai ficar tão danificado.
Se você usa mais bojos, o ideal é deixar assim, como é que eu vou te dizer, os outros sutiãs abertinhos ou algumas coisas aqui para ficar bojo sobre bojo. Aqui eu botei tudo em rolinhos. E é isso, gente, só fechar a mala que ela estará pronta para viagem. Aqui o caso das documentações, às vezes eu levo em pastinha, mas enfim, eu vou levar essa bolsa e esse aqui é o único documento que eu preciso levar impresso. Passaporte tá aqui dentro, óculos de sol cabe aqui dentro também. E aqui eu costumo levar escova e pasta de dente. Dica extra! Gente, onde eu vou vai ter cabide, então não vou levar. Mas fica a dica aí para vocês, levar um cabide dentro da mala, que ele é super útil para deixar coisas penduradas, roupas, até mesmo para estar levando para o banheiro, para estar desamassando roupas. Eu costumo colocar uma camiseta, alguma peça de roupa, dou uma molhadinha, assim com a ponta dos dedos, molho a mão e faço assim, e vou para o banho. O vapor ajuda a desamassar. E sem contar, né, nessa vida de roça e tal, às vezes você quer lavar uma calcinha, uma coisa, deixa pendurada no cabide, que é sucesso! Então é isso, galera. Eu espero que esse vídeo tenha sido útil aí para você estar tá fazendo a sua mala. Quem sabe alguma dica, algum truquezinho tenha feito a diferença. Se fez, já me conta aqui nos comentários. E não vai embora, não. Fica por aí, se inscreve nesse canal. As minhas aventuras aqui em Foz estão apenas começando. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Super beijo!